meu primeiro vídeo, se conhece aqui no canal William Games. Então, bora fazer as coisas. Bom, gente, vamos investigar essa vilinha. Lá está a ferraria. Salve, seres humanos! Aqui quem fala sou eu, o William. Eu trago para vocês um vídeo de uma nova série aqui no canal, que se chama Como Criação de Super-Heróis. Então vamos lá! Hoje o herói que nós vamos aprender a fazer vai ser o Superman. Primeiro, você vai precisar de uma armadura de couro, um balde d'água, dois corantes, cabelo, saudam seres humanos, aqui quem fala sou eu, o William, trazendo para vocês o vídeo de uma incrível atualização do Minecraft Pocket Edition e outras versões do Minecraft. O Minecraft 1.2, que todos aguardavam. Estavam com muitas novas novidades. Começando aqui, veio os papagaios. Super legal. Os vidros coloridos, o inventário novo. Super diferente, muita coisa mesmo. Saudam, seres humanos, aqui quem fala sou eu, o William, trazendo para vocês mais um verdadeiro primeiro vídeo série O Mundo de William Games. Todos muito bem-vindos ao vídeo. E nós já estamos aqui na nova versão, então vamos pegar aqui as coisas do baú. Tem. Trazendo para vocês mais um vídeo de Star Wars aqui no canal. Ah, gente, o youtuber por acaso não está mandando vídeo para vocês, porque só pode. Eu estou recebendo muita pouca visualização dos meus últimos vídeos. Mas enfim, vamos logo aqui para a partida de Star Wars. Muito bem, gente, vamos nessa. Ai, eu, parece que eu tô com o kit do assassino. No legal. Não gostam das séries que eu faço? Sejam sinceros e coloquem nos comentários que tipo de séries vocês querem que eu traga aqui no canal. Pra isso, depois de você vai ter que ver esse vídeo, né? Não adianta muita coisa. Ótimo, o time vermelho vai ganhar. Eu tô com fé nisso. Deixa eu ver, só falta aqueles dois. Seres humanos, aqui quem fala sou eu, o William, trazendo para vocês mais um vídeo de Minecraft Legendário e a nossa série Survival aqui do canal, e eu espero que ela faça bastante sucesso.
exemplo. Mas, bom, vocês viram que no vídeo anterior eu comecei a minerar e olha só, fiz. Eu fiz uma cápsula de mineração. Não, eu fiz praticamente esse buraco aqui. Mas e o lado bom disso é que eu encontrei bastante minérios. Inclusive, eu encontrei uma caverna que eu deixei aqui um buraco para eu usar. E eu não minerei uma redstone. Mas traduzido, eu minerei muita coisa. Tanto que olha que eu consegui criar uma picareta de diamante. Muito bom, né? E eu já consegui. E é, dá pra ver que meu inventário tá lotado de pedras. Tenho que fazer vários baús daí. Mas eu tô pensando em a gente ir lá pro Nether. Agora que nós temos isso. Mas antes de tudo, vamos voltar ali pra casa. Porque eu tenho que limpar meu inventário. Eu não posso levar muitos itens lá pro Nether. E vamos subir aqui. Isso pode levar um tempo. Coisa muito legal aqui. Eu vou trollar o Bruno. Olha, eu já tenho as minhas pegadinhas de aniversário. Sério, vai ser muito divertido. Mas eu tenho que ver se o Bruno já chegou aqui. Ah, Bruno, você veio! Ô, de casa, abre aí a porta! É só apertar aí no botão! Essa aqui é a casa moderna do Ilha Games, Bruno! Valeu! Vim aqui só pra isso! Quê? Pra mexer no meu computador? Deixa eu jogar Minecraft! Mas bom, gente, vamos fazer a primeira trollagem com o Bruno! Como é? Nada, Bruno. Vou ficar aqui na tua casa. Tá bem. Que vai ser trilhos explosivos. Saudam, seres humanos. Aqui quem fala sou eu, William. Trazendo para vocês um vídeo de uma nova série. Aqui no canal que vai ser do Mods. Diz, e desta vez eu sei que... Daria a série, ela se chama Aventuras Pocket Edition. Então, vai ser super incrível, eu tenho certeza. Dá mais. Porque nunca se. Porque eu não tô a fim de arriscar. Não é errado. Vamos lá, 1, 2, 4. Marcar aqui o meu waypoint. Casa? Show, acho que aqui crate waypoint. Vamos aqui. Vamos colocar aqui como casa. Ok. Ok, daí... Ih, eu não criei. Tá, agora cria. Casa. Dá um ok. Dá ok. Daí eu vou aqui no ponte. É, eu tô aqui na minha casa. Casa, acho que eu clico de novo. Close, perfeito. Gente, eu e o Bruno. Sai dessa chuva. Ai. Tá. Eu ia dizer aqui, ô Bruno, eu ia dizer aqui pro pessoal que a gente mora agora em uma casa de terra. Olha, até quebrei a cama aqui. Nossa, beliche. Consertei. A gente mora em uma casa de terra. Olha só que péssimo. O que você tá fazendo na chuva? Eu? Antes da chuva, lembra que eu tava pescando? Ah, é. Eu vou...
Ué, por que você decidiu sair? Vai que os peixes saem na chuva. Deixa eu pegar então meu roupão. Roupão? Na verdade, né? Eu perdi ele. O roupão de chuva. Tá, mas eu vou continuar lá pescando. Na verdade, não. Bruno, mas eu acho que a gente tá meio que dentro do bloco. Com de madeira. Au! Bruno, você viu a possibilidade? A gente pode morar dentro desse bloco. E é muito mais espaçoso. E tem muito mais coisa. Eu tive uma ideia. Eu vou ali buscar algumas coisas. Mas eu tô meio entediado. Saber onde um Manu está. Tá, deixa eu procurar por ele. Ele, ô Manu! Oi, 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 eu tô aqui. Ah, como... Não. Tá vendo? Ai, eu estou aqui procurando fósseis. Eu acho que nessa Como área tinha assim, bastante fósseis? na sala. O quê? Você agora é um cientista? Sou. Ah, por isso jaleco. Sim. Você tá. Que é isso? Isso daqui? Onde foi? Eu encontrei. Uma costela de dinossauro? Sim. Caraca! Tem mais aqui no buraco. Só que eu tô com medo de tirar e acabar quebrando. Eu posso te ajudar? Pode? Toma aqui. Saudam, seres humanos! Aqui quem fala sou eu, o William, trazendo para vocês mais um vídeo de aventuras no Minecraft. Minecraft. Então, eu estou aqui no mundo novo. Eu não achei tão legal aquele último mundo. Daí eu fiz outro. E esse vídeo eu achei muito bom para fazer a série. Série. E eu já fiz aqui várias coisas, como aqui a casa, que eu fiz junto com o Bruno. Bruno, e eu também consegui isso daqui. O tridente. Que bacana. Agora eu posso sair atirando nas coisas. Eu consegui matando um desses zumbis da água com essa. Opa! Com a minha espada de pilhagem. E aqui eu capturei uma tartaruga. Esse zumbi eu não capturei, não. Não sei por que ele tá aqui. Puxa vida, como é que eu vou sobreviver desse jeito? A minha espada que já tá quebrando e eu só tenho isso aqui de comida. Isso aqui tá muito quente. É uma vila! É finalmente! Bom, eu vou entrar aqui pra ver como é que estão as coisas. Aqui já tem, ó, ali já tem alguns villagers. Aqui nessa vila e eu tava precisando de algumas coisas. Você tem esmeralda? Isso serve? Ah, de brincadeira? Ah, deve ser aqui que está o tesouro. Tudo bem, eu vou descer aqui com cuidado. Saudam, seres humanos! Aqui quem fala sou eu, o William, trazendo para vocês mais um vídeo do mundo de William Games. E hoje eu estou junto com o Bruno. Fala, porco vai mandioca. Aqui é algum? E também com alguém que não aparecia há muito tempo no canal. Fala aí, Badu! E aí, pessoal? Oi, sou eu aqui. Tá. Pra quem lembrou do Manu, ele tá aí. Mas bom, gente, nós estamos aqui com mais um vídeo. E pra quem não viu o vídeo anterior, eu fiz aqui uma plantação e eu fiz nascer essa árvore gigante. Que vai construir uma casa na árvore. Só que não vai ser nesse vídeo. Que caiu dessa vez. Tá, acho que não foi uma ideia eu colocar essas pedras.
Bom, o que, que a gente vai fazer? Nesse vídeo nós vamos criar um local e nós vamos começar a atrair animais com a nossa plantação. Bruno, você tá com os trigos? Bruno? Beleza? Beleza, eu já tenho um pouquinho de madeira, eu vou fazer aqui uma crafting table. Ok? Tô com preguiça de entrar no castelo. Ok. Aqua. Vem na minha casa. Vou fazer Quer aqui. Vem na minha casa aqui, rapidão. Não. Não, vem cá na minha casa. Calma aí, vou fazer aqui algumas cercas. Saudam, seres humanos! Aqui quem fala sou eu, o William, trazendo para vocês o primeiro vídeo da recriação da nossa série de O Mundo de William Games. Games, lá na nossa antiga série a gente tava meio sem coisas para fazer, então decidi fazer uma coisa, criar um novo mundo onde a gente não... Onde a gente não teria nenhum tipo de trapaça. E eu também consegui me conectar com Xbox Live. Então, pelo jeito, vai dar pra conseguir conquista. E eu fiz aqui um plano pra tudo que a gente vai fazer nessa série. Ó, eu vou mostrar aí. É, realmente é bastante coisa. Pelo menos, eu acho. Uma ilha survival. Uma ilha survival. Eu odeio... Ilha Survivals. Sério, mas eu odeio demais. Ai, por quê? Mas por que isso tem que acontecer comigo? Como eu sou azarado. Ai. Mas enfim, vamos coletar aqui a nossa madeira, porque madeira é essencial aqui no Minecraft. Coisas mais essenciais que eu acho aqui no Minecraft é madeira e carvão. Tem uma árvore de Natal que eu ainda não vi, mas deve estar ótima aí. Oxa, meu computador tá diferente. E Bruno, Toby, o que é que vocês estão fazendo atrás do meu computador? É uma surpresa. E como é que você entrou aqui? Ei. Pera aí, você trouxe o Toby? Ah não, eu não quero ver aquele cachorro não, ele não gosta de mim, aqui, Bruno. Eu vim por aqui, tava trancado? Hã? Tava trancado, eu fiz isso daqui. E como você entrou sem que eu percebesse? Você tava lá arrumando os negócios, ajudando a vila? Eu entrei. É, eu decorei aqui minha casa. Vem, Toby. O Toby, ele não gosta de mim, Bruno. Vai quebrar o computador, eu arrumo. Ai. Toma! Eu acho esse baú. Isso aí não é um baú, não. Isso é da bruxa. Enfim, Bruno, eu vou colocar... Olha, eu vou te dar aqui... Eu vou te dar aqui algumas coisas pra você ir me ajudando. Aqui. Tá, eu acho que ficou muito grande. Você acha, Bruno? Bruno? Ei. Vai, eu vou quebrar ela um pouco... O que é que você acha aí da altura? Tá bom. Beleza? Ai! Você me bateu. Esse casamento tá meio que parado. Aí eu vou falar ali com o padre. Ô, padre, o que é que aconteceu aqui que tá tudo meio que parado e tudo mais? Bom, eu posso dizer aqui é porque o noivo aqui acabou perdendo a aliança. Como assim? Nossa, ainda bem que eu trouxe aqui a minha espada. De que corredor é esse daqui? Tem uma porta aqui, daí tem outra e outra, mas só duas delas eu posso abrir. Mas... Puxa. Calma aí, eu vou abrir essa daqui primeiro. Credo! Aranhas venenosas. Ai. Fala, é o William Games 35.
Gostaram dessa minha abertura? Bom, eu estou aqui para trazer a nova atualização do Minecraft que saiu ontem à noite, que é a atualização 1.10.0.3. E essa atualização veio com um montão de coisa nova. Não, calma aí, gente, vou resolver um negócio e já volto. Beleza, aqui já arrumei, né? Eu tinha que arrumar um problema que dá sempre que eu atualizo o meu Minecraft, né? Que daí eu tenho que deixar os mundos em externo e daí eu tenho que fechar e abrir o Minecraft pra entrar. Mas tá aí a nova atualização e vamos ver as novas coisas que foram adicionadas. Coisa que eu sei que foi adicionada é uma nova textura aí pro Minecraft. Peraí. Oi. Bruno, você sabe o que é ficar apaixonado? Eu tenho uma namorada. De uma filha. E como é? Você fica igual um idiota. Eu não sou idiota. É claro que é. Porque é aquela ali. Tá é bom. A Jenny? Como assim? Jennifer Games 35. O quê? Eu minerei bastante, eu acho. Acho que foi ferro e carvão, né? Tem que tapar aqui. E aí? Olha aí, gente, eu falei pra vocês que a gente ia conseguir achar diamante aqui nesta camada, viu? Como esse meu conselho é bom, e olha que eu queria minerar aqui só pra pegar pedras pra tapar esse buraco, né? Ainda bem. E olha só o que eu achei. Tô aqui, tem a 3. Nossa, tem mais de 3, credo. Viu? É muito diamante aqui que eu achei. Uma ravina, né? Só que daí depois eu acabei morrendo e agora eu não sei onde tá a ravina, que tá o meu cavalo, né? Né, agora eu perdi o cavalo e também a cela e a armadura de diamante que estavam com ele. Mas eu consegui encontrar aqui o posto dos pillagers, né? De sempre ficar perto de vilas, né? Eu acabei conseguindo encontrar aqui. E eu sei que é pra ter um baú lá em cima. Nossa! E eles têm eram golems, que meio que eles fizeram de prisioneiros. E aí? Nossa, não sei se vai conseguir atacar eles, né? Poxa, eu me lembro perfeitamente aqui que tinha esse caminho e tudo mais. E a mesma sede. Eita. Caraca. Tá bom, era pra ter uma vila por aqui, né? Mas pelo jeito agora não tem mais. Bom, mas eu me lembro que também tinha uma vila por aqui, né? Que pelo jeito ela também foi removida, né, devido à nova atualização. E eu coloquei a textura Fightful aqui, né, pra deixar as coisas melhores, né. Isso, Aldão, seres humanos, aqui quem fala é o William Games 35. E bom, pessoal, hoje eu tô aqui postando mais um vídeo sobre as novidades que terá na Minecon Live, né? Que é a Minecon 2019, né? A Minecon que acontecerá esse ano, né? E tem muita coisa boa aqui, né, gente? Mas antes de tudo, já vão deixando o seu like no vídeo, se inscrevendo no canal e ativando o sininho de notificações, né? E ainda tem esse... Ah, é assim, né? Ó! E morreu. Que droga! Não, velho, eu sou o rei do PVP também. Mas eu sou o namorado dela. Tá chegando. Você acha? É, eu fui certo. É, deixa eu ver. Tá. Ok, né? Ainda tem essa flecha aqui, né? Ok, estamos tirando aqui, né? Ai. Tá entrando. Aí, abriu. Esperar a minha skin recarregar. Aí, skin recarregada. Agora vamos ver se tá ali atualizado o meu pack.
Aí, não adicionou nenhum pack novo. Ah, vamos conferir. Aqui, gente, atualizou aqui o pack, né? Antes só tinha até essa skin aqui da Nina. E agora adicionou todas as skins que eu coloquei, né, gente, né? Eu vou encontrar algum jeito de deixar esse pack de skins na descrição aqui do vídeo, né, pra vocês fazerem o download e ver todas essas skins aqui do canal. Provavelmente vocês estão me perguntando agora o que é que o Steve, o que é que o Harold Payne, o que é que o Notch estão fazendo aqui no pack, né? Daí tem a lua. Tá, vamos checar aqui essa primeira cela. Ok. Não tá fazendo. Bruno, vem cá dar um abraço. Bruno, como é que você esteve nesse... Peraí, o que é que você tava fazendo? Você tava tentando quebrar o chão com pão? Que? Nunca, eu tava comendo mesmo. Tá legal. Jerry, Toby, os pets, eles estavam aqui? Sim. Puxa vida, Jerry. Eu tava com medo de nunca mais te ver de novo. Pra gente poder fazer nossos equipamentos, né? E depois fazer uma arma... dura completa de ferro, né? Porque até agora só tem a botinha. Depois tem que fazer a botinha de ouro também, né? Pra assim a gente ter todas as armaduras que nem no mundo de videogames. Ah! Puxa vida, agora com certeza eu quebrei as pernas depois dessa. E a gente veio parar na camada 20, na camada dos 20, né? Vou dizer assim. Já acabou as minhas tochas e agora tem o meu pack de tochas. Certeza disso. Ok, tô aqui. Tá legal. Não tem nenhuma abelha rainha aqui por enquanto. Se eu não me engano, se a gente tentar pegar a colmeia também, né? Olha, tem uma abelha rainha ali. Mas aí, ela já tá começando a me atacar, olha. Ela já ordenou as abelhas que estavam próximas pra vir pra cima de mim. Tá, agora pra onde é que ela foi? É, tem outras abelhas ali. Cadê a abelha rainha? Eu quero saber da abelha rainha. E bom, gente, essa aí foi basicamente a minha evolução aqui no canal, né? É bom ver o quanto eu evoluí aqui nesses 4 anos, já vai fazer... 4 anos do canal lá no dia 15 de maio, né? E, né, eu percebi até quando eu tava procurando os vídeos que mesmo em 2017 eu já tive uma evolução significativa. E estamos aí, né, em 2020, né? Vamos ver o que é que o futuro reserva pra gente no canal. Eu já fico até mesmo... pensando como é que vai ser quando eu fazer a retrospectiva lá no dia 31 de dezembro, né, desse ano. E, né, e vamos esperar pra ver, né, já estamos aí com 31 mil inscritos, né, quase perto dos 35 mil. E pode ser que não faça muito sentido esse vídeo estar aqui como um especial de aniversário, né? Mas como o canal ele é bastante importante pra mim, eu acho que até faz um pouquinho de sentido assim, né? Normalmente o pessoal faz vídeo de, sei lá, evolução de tal personagem dos cinemas ou evolução dos videogames... Eu não sei se alguém já fez evolução de um cara em um canal do YouTube. Bom, se eu for o primeiro, eu vou ficar muito feliz por isso, né? Mas vai saber, né? O YouTube, ele tem quase de tudo. Mas, bom, né? Eu só tenho a agradecer ao Bruno e ao Manu que estão aí que participam dos vídeos, eu espero que continue participando, né? Também agradecer aos meus pais que
sempre me apoiaram e gostam do que eu faço aqui no YouTube. E também a vocês que se inscrevem no meu canal e gostam do conteúdo que eu traga, né, gente? E, né, como eu já disse, vamos esperar para ver o que esse ano reserva para o nosso canal, porque 2019 já foi o ano em que o canal subiu e vamos ver o que acontece em 2020. Mas, bom, gente, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Já deixe o seu like, compartilhe esse vídeo para todos os seus amigos e se inscreva no canal para chegarmos aos 35 mil inscritos. E é isso. Fiquem com Deus. Fui e tchau.